Bom pessoal, hoje o passeio é muito importante assim. Eu vim parar na casa de um grande amigo que a gente já não se via há algum tempo, acho que tem uns 3-4 anos que a gente não se via. É. Para quem não conhece aqui, famoso André Poloni, cara, que para mim é um grande amigo, mas também um dos maiores adestradores que eu conheço. Aqui no Brasil, para mim não tem melhor de animais é, silvestres. É o cara trabalha com um monte de bicho aqui tá o Vitor que é assistente dele também, porque para fazer esse trabalho Gigante que vocês fazem aqui, não dá para fazer sozinho, né, André? Você não tem dá. que ter uma grande equipe, até, né? Tem que, que ter uma cabeça e vários braços. O Vitor, a Larissa, um monte de gente para poder. Porque tem animais que eu preciso treinar todo dia e eu não consigo estar tá aqui todo dia. Então, Vitor, ajuda a Larissa, e a gente faz essa monta essa equipe aí para conseguir ter esse resultado que vocês acompanham aí na internet porque, gente, para quem não sabe, o André, como eu conheço ele há muito tempo, e a gente, eu trabalhei muito tempo, vocês sabem, no programa da Eliana, então tinha vários quadros, e às vezes eu tinha, eu tinha uma, assim, a gente, para quem não trabalha em televisão, não sabe como é, mas às vezes o pessoal fala, ó, oh, Sérgio, essa semana, a gente precisa que você traga aqui, tal, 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 que dê muito ibope para bater o concorrente tal, e eu sempre recorri ao André, quando eu tava, assim, sem nenhuma situação, não tinha nenhuma opção, Falar, pô, tem que ser o André Poloni, ele vai me salvar, ele vai ter um animal treinado, que vai dar um show no Palco e ele levava galo que tocava piano, levava é, peixe? cachorro, peixe que jogava futebol, enfim, o que vocês podem imaginar, né? E aí, cara, assim, ele sempre me quebrou muito galho lá e dava altíssimos índices de bope, né? Então hoje eu vim na casa do André porque o André montou um centro aqui, um local maravilhoso. Vocês veem que a gente está rodeado de verde, que é um lugar maravilhoso, que eu não podia ser de outro jeito, porque o André, como eu, é apaixonado por bicho, é apaixonado pela natureza, né? E aí, gente? A gente tem várias, eu vou gravar mais de um vídeo aqui hoje na casa do André, vou aproveitar essa situação que ele me convidou, né? Então já que convidou, a gente vem, né? Estamos esperando o almoço também, que vai ser bom. Já tomamos café da manhã daquele de primeira. Mas enfim. E aí, como eu vou gravar vários vídeos, o primeiro eu quero gravar, cara, com um animal que foi sempre o meu sonho inteiro. Só que pouquíssimas pessoas têm esse privilégio de ter esse animal legalizado no Brasil como pet e também ele conseguiu fazer alguns condicionamentos muito interessantes com esse bicho lindo o nome dela? Trena. Bom, Trena você sabe que é uma coisa comprida que é longa, né? Eu imagino isso. Bom, vamos mostrar pra galera e vamos falar um pouco desse Quer bicho que eu abro? aí. Pode sim, sim. Olha ela enroladona aqui. Da, da, a gente tem como soltar ela no gramado, assim não? Temos. Gente, vocês não vão ter noção de que bichinho é esse. Para ela não, não, não cair. Bom, a trena, pessoal, para quem não conhece, é uma Piton reticulatus Hoje chama-se piton reticulatus. É considerada a maior cobra do mundo. É uma parede distante das jibóias das sucuris, mas né, também é um, um boídeo, assim, né? E olha o tamanho dela. Gente, ela está com aproximadamente 4 metros e né? meio. E é um animal extremamente dócil. E o que é muito raro para essa espécie. Porque essa espécie aqui geralmente é uma espécie extremamente agressiva e racível. E o André conseguiu tornar ela uma uma senhora jovem ainda, porque ela é bem jovem. Eu conheci ela há uns três anos atrás, ela tinha 1,80m. Hoje ela tem quatro m e vai crescer mais. Possível, pelo menos no mínimo uns seis metros essa menina vai ter. E olha como ela está andando rápido, porque está calor, né? Vou sair da frente aqui para mostrar. E olha que animal divino! André. Além da paixão pessoal que você tem por serpentes gigantes, que a gente sabe que você tem, esse animal ele também, como você trabalha muito com animais treinados para cinema, para comerciais de televisão e para programas de TV e tal, ela também é uma candidata de fazer alguns trabalhos. Ela já fez alguns trabalhos, não? Ela nunca fez. Ó, oh, Victor, toma cuidado com esses, esses petiscos aí. Não ah, pra... essa galinha da <laughs> Angola achando que não vai tem matar noção, essa cobra? Não tem noção. <laughs> Bom, o Sérgio, apesar de eu fazer a filmagem, às vezes as pessoas acham assim. O André tem animais para fazer filmagens? Não tenho animais para fazer filmagens. Eu tenho os animais e quando aparece uma filmagem, se é para respeitar o animal, teve até o clipe agora da cantora famosa Nita, com a, com a música dela Veneno. Eu utilizei, olha lá, voltou para cá. Está entrando para cá sozinha, né? Eu falei, é condicionada para ir para cá. Ajuda a gente na, na segurança da, das Angolas aqui. Então, assim. Quando a pessoa tem uma filmagem que a gente sabe que vai respeitar, já foi convidado, eu não vou citar nomes, mas esses programas de sacanagem que quer zoar as pessoas com os animais, eu não, não utilizo. Não, é claro, você jamais faria isso, não, claro, eu te conheço. Claro. Mas assim, foi até junto com um biólogo, a gente gravou o clipe da Anitta, porque eles montaram uma estrutura legal para rece receber as serpentes lá, para gravar o, o clipe veneno. Então, assim mas assim não, não dá para avisar o lucro porque o gasto para você cuidar bem de um animal desse você viu a estrutura que eu estou construindo para um bicho desse o, é, o investimento para ter esse animal eu acho que o principal tem que ser o amor mesmo você é, o são seus pets né Sim. são seus pets e que eventualmente se tiver alguma possibilidade de um trabalho que respeite o animal e tal Exato. você é o aceita seu prazer de de ao o animal e, e que já, já teve um, um um programa que eles falaram que era é, chamava arriscado que eles estavam fazendo um, um, um como é que chama aquele programa programete ali só um, um programa teste um piloto um piloto aí chamaram eu para gravar com ela com ela era... aline arriscado isso e aí que que ia que ela ia ia ter que mexer com a cobra e que aquilo era arriscado eu falei calma aí porque não é não é é arriscado fazer a, a o manuseio desse animal sem noção é um arriscado fazer uma manuseio do animal sem sem um profissional adequado ali. É lado, um animal que situação... não tenha sido condicionado também é que seja manuseado com, com frequência, né? A gente né? Pode passar essa imagem para galera. Não, não de quero, jeito não Quero incentivar vocês a terem. Tá, de jeito nenhum porque é muito é muito difícil. Eu vou ser sincero com você, abrir meu coração. É a primeira vez que eu vou falar isso na, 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 para as pessoas na internet, eu pensei em desistir no início. Eu falei, cara, eu tô maluco. Esse bicho quando chegou, grampeava o vento assim, ó. E eu nunca tinha condicionado um bicho desse a ficar dócil. Aí eu falei: não, eu vou tentar agora, vou tentar e vou tentar e vou tentar e vou manusear. E o pessoal fora consegue, eu vou tentar, eu vou conseguir, vou conseguir. Até que um dia eu falei: não, acho que eu consegui. E aí eu fui mantendo esse condicionamento, essa docilidade dela, mas ainda a gente segue os protocolos de segurança, se você está assistindo, acha que a gente está pegando a cobra aqui e mexendo para cá e tirando daqui para lá, mas não é, tem todo um protocolo de segurança, tem todo uma, um pessoal aqui por trás aqui das câmeras ajudando a gente a manter a segurança desse animal, das pessoas em volta, ela tá dentro dessa caixa de transporte, porque para chegar até aqui a gente precisava manter a segurança dela e dos outros animais, então gente, não é assim, tipo, ah, vamos pegar o animal e pronto, né? Não é, não, não, e é isso que você tem que falar mesmo, porque muitas vezes as pessoas veem um vídeo como esse e falam, ah, eu quero ter uma cobra desse tamanho na minha casa. Só que não é fácil. Primeiro, que conseguir legalmente, foi como eu falei: conseguir legalmente, você não vai conseguir, porque pelo que eu sei, foram pouquíssimas. Foi, que... foi bem acho que uns dois anos eu ficar enchendo o saco do cara até ele conseguir, até ele vender. Porque elas são legalizadas, são nascidas em um zoológico de répteis, né? E, e aí o André conseguiu. Mas mesmo assim, cara, é arriscadíssimo. Tem vários casos fora do Brasil de pessoas que já foram mortas por esses animais, de né? De dois metros e meio. Uma mulher é, morreu lá, foi asfixiada por um animal de dois metros e meio. Mas só que... Aí eu vou ver, eu pego esses casos, eu vou ver. Não, o que, que aconteceu? Poxa, a mulher tinha mais de 100 serpentes na casa. E aí uma píton foi e, e acabou matando ela. E... Se a pessoa tem mais de 100 serpentes, obviamente ela não, não manipulava igual. É, não vai ter tempo para dedicar atenção a um exemplar, Exatamente. né? Exatamente. É o que eu falo para minha mulher, é que assim, eu falo, amor, a gente não pode ter muitos animais que precisem desse contato frequente. Se eu tivesse uma albina aqui, se eu tivesse uma striped, se eu tivesse uma spider e não sei o quê, talvez a gente fosse pegando esses animais e uma ia ficar de canto. Sim. E essa que vai dar o problema. Com certeza, então, a gente prefere ter uma só manusear bem, criar muito bem ela, ter um terrário adequado e seguir os protocolos. Agora eu tô aqui na frente dela porque já, a gente já está manuseando ela aqui já tem um tempão. Ela já entendeu que ela não vai comer, que ela não vai se alimentar, mas a gente segue uma série de protocolos de segurança e não fica bobeando. Então, gente, isso que eu falo aqui é uma coisa muito rara: primeiro, uma pitão reticulatus mansa gigante. Segundo, uma piton reticulato que é documentada, que é totalmente legalizada no Brasil. E terceiro, não é para qualquer um. Então, quem quiser ter uma cobrinha, compra uma jiboinha, uma boa arco-íris, uma, uma corn snake ou uma coisa assim que seja legalizada, mas não se aventurem a uma piton reticulato gigante como essa, não. Isso aqui é só para nego que entende mesmo. É para profissional. Então, ó, pessoal, fica com uma imagem dela aí mais um pouquinho. Ó. Opa, opa que a gente já tem que guardar ela que está muito quente, solta tá muito quente. E réptil, quando está muito quente, fica mais ativo. E ela já está desconfortável um pouco. Ela quer voltar para casa. André, Ai, ela entra ela sozinha ela... na caixa, né? Cadê a tampa, Vitor? Ali, ó, lateral ali. Só Porque... eu mostrar aqui a caixa para ela. Que ela já vai entrar. A gente cria uma, uma toquinha aqui, ó. Segura aqui, por favor, Vitor. Que eu vou tocando nela. E aí ó, é né, aquela coisa que a gente segue, né? Nunca segurar com a calda, ó. É, a calda é uma área muito sensível, elas não gostam, né? Então eu só dou um, um toquezinho assim. Opa! Vai para cá, bebê. Ó. Aí. Então, ó, ela vai, ela vai entrando, eu vou tocando aqui, ó. Ela vai entrando. E ela entrou aqui, né? Agora a gente tá, tá induzindo realmente ela entrar. Mas se a gente deixar aqui, ela entra naturalmente. Se ela entende só. como um local de conforto e que possivelmente só vai ser agradável, né? Exatamente. Será que é porque tá quente, Andrezão, que ela Agora tá assim? tá quente demais, tá um calorzão. A gente sim, tá sim, sim. uma água. Vamos virar aqui, ó, Victor? Virar aqui a caixa para ela ficar mais confortável. Assim. E aí, pessoal, curtiram? Cobra maravilhosa, né? André, eu só quero agradecer pela essa gentileza Cara. de ter me recebido aqui. Vitão também, obrigado pela não, mas força. Vamos gravar mais vídeo. Não, vamos gravar mais, não, mas vamos, eu tenho que não. me despedir desse porque a gente tem que deixar a cobra agora em paz ela vai para o terrário dela descansar um pouco, um local um pouco mais fresco e tal. Vamos mostrar o rato mergulhador, né? Não, vamos mostrar o rato mergulhador, vamos mostrar umas cacatuas voando, arara. arara. Nossa, tem muita coisa para mostrar aqui na casa do meu amigo André Poloni. Até aí. a próxima aí, galera.